guardar nesse painel, ó. Vamos pegar. Tudo virada para cá, Gil, olha que interessante isso. Ali é a igreja do mar. Mas aqui sim, hein? Que vista, minha mãe do céu. Oi, Lindão. É mais ou menos. É mais ou menos. Tá bonita mesmo. Tá aqui bem feliz que vejo na minha vida, com essa moça bonita que eu lhe deu de presente. E quem tem uma moça dessa, bota meu Brasil pra frente. Ah, somos obrigados a fazer um filmão e tanto aqui. Oh, linda e é tão querida que toda beleza tem. Na morada de Recife, valendo por mais de 100. Quem não conhece, ó, ainda hoje ele conhece bem. Aquele dali que tem, partiu de outro lugar. Não sei se é de São Paulo, um cidadão popular. Ou de Santa Catarina, que chegou nesse lugar. Pois eu vou lhe corrigir, eu sou do Paraná. Ele é do Paraná, que todo direito tem. Tem a praia Cascavel, que vale por mais de 100. Quem não gosta do Paraná, não gosta mais de ninguém. Sensacional, hein? Essa eu não vou responder. Esse doutor é de bem, é de outra localidade. Olinda ali recebendo, digo assim com uma amizade. Chegando trouxe alegria e saindo deixa saudade. Caramba, que sensacional. O doutor de qualidade, a ele eu digo assim. Eu não sei se ele é sócio do grupo Votorantim. Quem escuta o cantador chamado de Serafim. Tá bom,